Eleições 2022. Dia 29 de setembro, tem debate entre os candidatos ao governo do estado do Amazonas. Amazonino Mendes, Carol Braz, Eduardo Braga, Henrique Oliveira, Israel Tuyuca, Ricardo Nicolau, Wilson Lima. Todos cara a cara para discutir propostas sobre economia, emprego e renda, saúde, segurança e educação. É o Grupo Norte de Comunicação nas eleições 2022.